Os policiais militares do Grupo Tático de Parnaíba concluíram um treinamento rigoroso que durou três dias de instrução do Grupo. Equipe de instrução do Grupamento de Ações Táticas Especiais, o GAT. Eles já estão há muito tempo já atuando aqui em Parnaíba tá? e esse momento aqui apenas é uma situação de aprimoramento, tá? de reforço das condições de operacionalização das ações que eles já desempenham aqui em Parnaíba com muita muita aceitabilidade. Agora esse treinamento foi para poder saber lidar com as pessoas, com os agressores, como é que é? Isso, para saber exatamente como medir o nível de resposta que tem que dar de acordo com o nível de agressão que está sendo oferecida aos cidadãos de Parnaíba. Tá? Então diante dessas técnicas, desses procedimentos, eles vão saber avaliar com mais segurança, com mais tranquilidade e fazer um uso mais racional da força e dos meios que são necessários para neutralizar qualquer tipo de agressão. O grupo tático é um policiamento especializado em ocorrências de alta complexidade. Por isso, são preparados físico e intelectualmente. O treinamento aconteceu na Academia da Polícia Militar de Parnaíba, sendo 40 horas de capacitação. O treinamento se destina à abordagem e defesa correta ao lidar com agressores muito perigosos. A Polícia Militar do Piauí a é exemplo de outras polícias, é exemplo dos estados, sempre vai ter dificuldade em, em material, né, em equipamento, armamento, munição, viatura, essas coisas. Então, a gente procura capacitar o que a gente tem de melhor, que são os nossos recursos humanos. Então, cada vez mais, o que a gente puder fazer, essa, esse estágio mesmo, foi um estágio de 40 horas, três dias, na verdade, ministrado pelo grupo de ações táticas do, do, de Teresina, para o nosso pessoal do Tático, para poder aperfeiçoar esse conhecimento que ele já tem adquirido será uma constante a partir de então essas capacitações que vão acontecer Olha na verdade sim o grupo tático é um grupo especial então essa, essa capacitação dele é uma capacitação especial também mas toda semana Semanalmente, nós temos dois dias que nós ministramos instruções de educação continuada para o nosso pessoal, para a nossa própria tropa, tropa convencional. A capacitação oferece aos policiais condições de trabalhar com maior eficiência, aliando força à utilização de informações como estratégia de atuação. O treinamento rigoroso passa aos policiais militares do tático mais segurança na hora de atender às ocorrências.